Pararara! Bom dia, gente! Estamos de volta aqui no Show do Esporte! Toulouse contra Saint-Étienne! Saint-Étienne de camiseta verde! Show do Esporte, vamos lá. Melhor futebol do mundo. 0-0. Opa, Rodinho, desculpa. Opa, desculpa, meu amigo. Show do Esporte. Isso daí é o Mendonça, com a número 10. Roberto, saiu com bola e tudo. Vamos lá, vamos lá. Chegou a jogar? Chegou, né? Chegou, mas não jogou como ar, né? Tava machucado também. Então, vamos, a gente jogou. Só agora que tá jogando com ar, mesmo assim. Paulo Roberto. Fabiano Ayupi. Mendonça. Fábio. A bola sai e atira de meta. Vamos lá, gente. 0-0. 0 pro time do Saint-Étienne, 0 pro Toulouse. Vamos lá, gente. Melhor futebol do mundo, Show do Esporte. Marcos Uchoa. Olha o Marcos Uchoa aí. Grande repórter Marcos Uchoa. Olha o Marcos Uchoa. Fernandão tá reclamando dele. Tá reclamando é do Emílio Surita. Que duelo. Fernandão brigando com o Emílio Surita. É uma briga boa. É uma briga de cachorro grande. Renato. Ah, tá. Olha aí. Defendeu o Richard. O Álvaro chegou lá, te separaram os dois lá, o Emílio Surita e o Fernandão, que estão brigando adoidado. Mendonça. Fabiano Ayup. Fábio. Madureira. Mendonça. Segue o jogo. Vamos ver o que vai acontecer. Renato. Madureira. Vamos lá. Tá aí o número 10, o Mendonça. Marcos Uchoa. Olha o Robertão aí ganhando. Ganhou do Marcos Uchoa. Você é um espalhado? Olha aí, Mendonça mandou pra fora. Só algum tempo aí? Dois minutos. Vou tocar no lado. Vamos lá, vamos lá. Opa. Opa. Leonardo, obrigado aí, cara, pela moral, hein? Parabéns pelo gol, hein? Márcio Murga, Mendonça, bateu! Segurou bem o Richard. Segue o jogo. Sérgio. Sérgio, vou pegar só um negócio aqui da minha mochila. Você pode segurar pra mim aqui a câmera um minuto? Tá? Aí eu já volto já. Só um minuto, tá? Obrigado, Sérgio. Alô, alô. Sérgio, obrigado. Obrigado, meu amigo. Obrigado, Sérgio.
Opa, tá aí o Robertão. Vamos ver o que vai acontecer. Aí, André. Emílio Surita. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Segue o jogo, vamos nessa. Zero pro Toulouse, zero pro Santa Etienne. Álvaro vai na ponta direita. Tá o Rodrigão. Rodrigão passando aí. Tá aí. Carbone na direita. Vai, Carbone. Fabiano Ayup. Tá aí o Mendonça. Jorge Madureira. Velocidade. Tá aí o Jorge Madureira, vai cobrar o lateral. É vida que segue, tem Carlos Henrique passando. Carlos Henrique passou aqui nos bastidores, tá aí o Fábio. Fábio mandou direto pra fora, tiro de meta. Vamos lá, Sérgio. E o Zil Vasco, finalmente está indo, hein? Pelo menos ganhou no Fluminense esse ano já. Não tem como dizer que não ganhou no Fluminense. Eu ganho, não, mas. Talvez chegou no Botafogo, acho que do Flamengo. Ganhou do Botafogo também. Acho que o Flamengo foi empate. Ah, foi empate, não foi ganhando o Flamengo. Foi ganhando o Flamengo. Olha o Marcos Uchoa ali, que é o número 14. O Flamengo foi empate. Milton Leite. Mas não pode deixar o Nenê na reserva. Sei lá o que motivo, de repente tava machucado. Tá aí o Robertão. Tô em cima do Madureira. Madureira ganhou do Robertão. Tá aí. Fernandão. Vamos ver o que vai acontecer aí. André. Quem vai é Daniel Vaz. Olha o Márcio Murga, Fernandão escorregou. Fábio vai, bateu no meio. Bateu no meio do gol, Fábio. Lá vai Fabiano Ayup. Fabiano Ayup de novo. Fábio. Márcio Murga. Robertão jogou pra fora. Roberto Anísio. Tá o Carbone. Lateral direito. Ele jogou de lateral. Ele foi ver campo do Botafogo nos anos 70. Jogou no Botafogo na fase difícil de Marechal Hermes. Fábio. Mendonça também. Os dois jogadores que jogaram juntos na fase difícil. O Mendonça e o Carbone jogaram no Botafogo de 1976, 77, passe de Marechal Hermes. Marcos Uchoa, Paulo Roberto. Número 13, Paulo Roberto,
ganhou um escanteio, uma falta meio mandrake ali. Paulo Roberto, número 13. Tem o Mendonça e o Fábio. O jogo está sendo comandado por João Batista de Arruda, árbitro da Federação Brasileira, Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro, a FERJ, e também da CBF. Mendonça, eita, o Richa estava ligado, segurou bem. Vamos fazer o seguinte, vamos tomar um café, break daqui a pouco.